nós queremos é sensibilizar esses gestores do SUS, né, municipal, estadual e federal mesmo, para que nós tenhamos um atendimento de forma diferente, no sentido assim, agilizar as consultas, né, agilizar o processo de cirurgias, né, nos centros especializados, porque a nossa população indígena, ele sofre muito, né, ficar esperando tempos e tempos, né, de consultas, de cirurgias, então vem acompanhantes e acaba ficando doente. Isso também é um dos temas, né, para nós, é uma novidade nessa quinta conferência. Então são dois temas de máxima importância que nós vamos ter nessa conferência. Quinta Conferência Nacional de Saúde Indígena. Participe da etapa municipal. Informações em saúde.gov.br/5CNSI.